Bom dia, meus amores do canal da Si. Tenha uma linda quinta-feira ao amanhecer. Daqui a pouco os bichos começam a cantar. Eles estão a manga, né? Olha lá, tá escutando os canarinhos? É esse barulho que eu acordo, fora outros. As mangas não deram muito não, porque o tempo tá muito seco. É um som relaxante, né? Lá, aquilo lá é um pé de siriguela, ó como tá. Hoje parece que vai chover aqui. Ali é um pé de manga, da outra qualidade que não deu ainda. E ficam com esse som maravilhoso. E que Deus vai abençoar cada um de vocês, aonde vocês estejam precisando, consolando. E Ele que é a nossa única força. E que a gente não venha perder a nossa fé. Beijos da Si.